pessoal, eu sou a Vívia e está começando mais um vídeo no nosso canal. Então hoje eu vim trazer mais uma trollagem, que vai ser ignorando a minha irmã por 24 horas. Isso aí, gente, eu vim ignorar a Vitória, eu só sei aprontar aqui nesse canal, vocês adoram eu aprontando, porque o meu primeiro nome é Vivi, o segundo é aprontar, porque eu adoro, ainda mais se for pra aprontar com a minha irmã. Gente, eu adoro irritar a Vitória, vocês não sabem disso, entendeu? Por isso que só tem trollagem nesse canal, porque eu amo. E a Vitória meio bobinha, é maravilhoso enganar ela. Então eu quero ver qual que vai ser a reação da Vitória, porque eu e ela, a gente não fica quieta um instante e a gente sempre tá junta. Então a gente sempre tá conversando, então meio que não rola o ignorar, entendeu? Não existe esse ignorar. Então eu quero ver qual que vai ser a reação dela, se ela vai ficar brava, se ela vai ficar triste, não sei. Mas se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece de deixar o like. Se você é novo aqui no canal, se inscreve e bora lá pro vídeo. Gente, acabei de posicionar a câmera. Tô falando um pouquinho baixinho porque a Vitória tá aqui perto pra ela não me escutar. Vou deitar ali, vou ignorar ela. Só esperar ela vir, né? Porque eu não sei que hora que ela vai vir falar comigo. Mas é isso, seja o que Deus quiser. Bora pro vídeo. Vou mandar até meu último... Duas horas depois. E aí, bora gravar? Ai! Nossa, tá molhado. Vamos gravar? Não? Sim? Quem você tá assistindo? Mãe, o que você tá vendo no celular? Não vai responder? Fala comigo. Vi. Vi. Liga. Tá bom, então. Fala comigo. Vamos gravar? Vamos? Vamos? Tá bravo? Hein? Tá bravo? Oba! Não tá bravo? Por que você tá bravo? Fiz alguma coisa? Você não fala comigo? Pô, tá tão legal hoje. Tá braba? Também vamos tirar o celular. Por que você tá brava? Hein? Hein? Ai, meu, não responde, fala de educação, sua mãe te deu educação, não? Fala comigo. Tá brava? Fiz alguma coisa? Então tá pra ficar de negócio, não, né? Tosse mesmo, fala comigo. Olha que bonitinha, menina. Fala comigo. Fala comigo. Fala comigo. Vi, vou te buscar.
Vou jogar com você. Eu vou. Você não fala que eu vou jogar com você. Você duvida? Duvida? Você duvida? Vivo. Duvida? Eu duvido, né? Não podia nada de quem tava apostando. Vem cá. Vai me dar uma pesada agora? Você não fala comigo, vai chamar de mim. Eu vou jogar com você. Eu só posso dizer que eu colocar na conta minha. Vem cá. Eu vou jogar? Fala comigo, ó. Vou te dar. Eu vou contar até três. Um. Dois. Gente, agora você vai aprender a não me ignorar mais, porque quando você me ignorar, vou jogar água em você. Da próxima vez, você é um balde. Você sabia que gato não gosta d'água? Por isso que eu fiquei brava. Ai, tonta. Ai, que besta. Ai, ai. Você gostou? Gostei. Eu vou te... Não, não gostei. Aí você falou se você gostou, eu falei que eu vou ficar... Ai, que idiota. Gente, a Vitória é muito chata quando ignora ela. Por quê? O que aconteceu? Ela falou que eu tava chata só porque eu tava quieta. Mas, né? Eu não posso ficar mais quieta. Não. Não gostei, vai ter volta. Eu quero te ignorar também. Eu não ligo. Se você me ignorar. Nossa, gente. Ah, então tá bom. Eu vou... Tchau. Depois disso aqui, ó, vamos embora.